Veracruz. E aí, família V6, que top que eu vou mostrar para vocês hoje aí, ó. Muita gente tem dúvida se a roda original da Vera cabe como step, ó. Step com medidor original 245 cabe perfeitamente embaixo. Sobra até um espaço nas laterais. Na frente que tá o engate, bem surrado já no engate, né? Mas tá aí, não aparece, ó. Subi um pouquinho aqui, vocês vão ver. Não fica aparecendo. Show de bola. Se tiver uma trilha, areia ou estrada, é só substituir e botar pra andar. Só alegria. Valeu, galera.